sexta-feira, 27 de setembro de 2019, Salão Paroquial da Igreja Matriz São João Batista, Jandaia do Sul. O quarto festival, comida de boteco, em prol da PAI. Escola Pro Saber, de Jandaia do Sul. Já é o quarto festival. Rodovia 369-376, perto da metapa do Carneiro. O Barca está por aí também. O Barca, Sebastião Lhamas, filho, aí, esposa, a turma do Miciado, Reinaldinho Palmeirense está aí também. Valeu, valeu. O parque é corintiano, tenho certeza. No palco, César Marques. Olha aí.
corre é essa aqui, ó. Comenta é de boteco. Ó, ele quer sair, né? Olha lá, ele quer. Ei, ei! Aí ele. No palco, César Marques, que recentemente lançou o primeiro CD, primeiro DVD.